gravar uma matériazinha curtinha que tive aí. Chegou no Flamengo e... Tá gravando? Eu sou o Marcelo Diego, historiador, de montar uma tua história aí, Tamar. Boa sorte no Flamengo aí. Eu queria que você contasse um pouco da tua história aí, de alguns gols marcantes da história. Realmente, hoje eu tive a oportunidade de não fazer um gol aí, mas eu estou trabalhando bastante. Eu creio que decorrer eu vou fazer muitos gols para ajudar a torcida do Flamengo. E eu joguei 4 anos no México, então agora estou vindo para o Flamengo aí e quero dar tudo para ajudar certo no Flamengo. Você está indo para a Bolívia agora? Vamos viajar para São Paulo e amanhã para Bolívia. Eu vi então a frase final da entrevista, que está meio complexa aí, faz parte da história do futebol.